E essa música é de FJR Ramalho Internacional, para a glória de Deus e para o mundo. Na cultura nordestina, conheci duas meninas segurando na peneira do xerim pra peneirar. Eu gosto do milho assado, do seu caldo, a pamonha e cozido e mongozá. Na cultura nordestina, conheci duas meninas segurando na peneira do xerim pra peneirar. Eu gosto do milho assado, o seu caldo, a pamonha e cozido e mongozá. Desse jeito ralo coco, a pamonha com biscoito, desse café vamos provar. Desse café vamos provar. Desse café vamos provar. Na cultura americana, peço a Deus pra desbravar e que todos os imigrantes aqui possam trabalhar. E que todos os imigrantes aqui possam trabalhar. Eita, esse café é muito bom com cuscuz e mongozá. Eita, é muito bom com biscoito, rapadura e fubá. Na cultura nordestina, conheci duas meninas segurando na peneira do xerim pra peneirar.